Essa música eu já tinha ela pronta, mas eu achava que faltava um vocal para essa música. Na época que eu terminei a música, eu não conhecia a Colette. Na verdade, eu fiz essa música 2 anos atrás. Bem, na verdade, 3 anos atrás agora, né? E eu fiquei esperando o momento certo dela. Eu falei, não, eu vou arrumar alguém para fazer o vocal. E foi logo a primeira vez quando eu escutei de Isaiah, que a Colé, com os vocais da Colé, eu falei, é ela. Eu quero que ela faça o vocal pra essa música. E aí a gente virou amigo, hoje a gente é super amigo, né? É, eu adoro ela, a gente sempre quando tem lá a gente sai pra jantar, isso e aquilo. O ano passado eu falei pra ela, olha, eu tenho essa música, eu quero lançar no meu álbum e, putz, eu queria ver se você gosta, o que você acha pra fazer os vocais. Mandei a música pra ela, ela adorou. E aí ela gravou os vocais, eu tive sérios problemas pra ajeitar o vocal, sair, ficar no volume certo e também colocar alguns efeitinhos, um delay, um pouquinho de reverb na voz dela e tudo que eu tava fazendo e tava meio, não tava do jeito que eu queria. E aí eu fui obrigado a comunicar o meu amigo Bob James japonês, Makoto Shimizu, para me ajudar. Perguntei para ele se ele poderia me ajudar e ele me manda aí que eu dá um tapa nessa voz aí. E aí ele também teve ali, apanhou um pouquinho, mas depois a gente conseguiu e a gente mandando as partes da música no Skype e eu tinha que mandar à noite. Na verdade, eu tinha que mandar à tarde, porque ele é o Makoto, ele é bem esquisito, né? Ele dorme de dia e só fica acordado de noite. E a gente ficou nesse dilema da mixagem da voz dela, até que a gente acertou, mandei pra ela, ela ficou super contente. E aí, a primeira vez que eu toquei essa música foi o ano passado, na festa da Solution, em Leeds. E o DRS tava fazendo a MC pra mim, a Colette tava na cabine, a Rhea tava na cabine. E quem mais? Lensman e muita gente, porque todo mundo tinha tocado na festa. E a hora que eu entrei com essa música, a reação foi incrível. O DRS ficou chocado, ele tipo, meu, que música é essa? Falei, ah, é minha, com a Colette. Aí a Colette já pegou o microfone e começou a fazer ao vivo. E aí a pista veio abaixo, né? E foi, eu falei, nossa, acertei também. Acertei aí, valeu a pena ter esperado. Então, às vezes, você acaba fazendo um projeto, uma música, você acaba esperando um pouco, esperando o momento ideal para lançar e, às vezes, quando você lança, é a hora certa, como às vezes não é. Eu resolvi arriscar e deu certo. Be there now.